Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sonzinha. Eu sou a Sonzinha. Hoje vou mostrar como fazer esta mini árvore de Natal feita com flores de fuxico, reutilizando uma cápsula de café. É muito bonito, fica muito fofinho na decoração da nossa casa e até poder oferecer a alguém como lembrancinha. É muito fácil de fazer. Quero convidá-lo, se não está inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. E se gostar, clique em gosto. Vamos ver o passo a passo? Vão precisar de tecido à vossa escolha, agulha com linha, mediante a cor do tecido, uma cápsula de café, duas estrelinhas, argila, tesoura, cola quente ou cola de silicone fria. Os moldes são estes, que vou deixar ficar no blog e por baixo deste vídeo vou deixar ficar um link para ter acesso aos moldes. Este círculo tem um diâmetro de 14 cm, este de 11 cm, 9 cm, 8,5, 7, 5 e 3. Eu já cortei os meus moldes, risquei do lado do avesso do tecido e recortei. Com a agulha enfiada só com uma linha e um nó na ponta, vou pegar no círculo do lado do avesso, espetar de baixo para cima, na beirinha, e vou fazer o ponto de alinhavo por todo ele. E vai ficar um fuxico. Termino na parte de cima, do lado do avesso, vou puxar. Coloco esta parte para dentro, assim, e vou arranjando, ficando assim um fuxico. E agora vou rematar, fica assim. Agora vou fazer isto em todos eles. Já estão todos feitos, agora com a cápsula vou colocar aqui um pouco de argila. É só para poder ficar mais pesado. Cola quente aqui à volta da cápsula. E vou pegar no círculo maior e vou colocar em cima, tentando centralizar. Cola aqui no meio, que é seguir a este, no meio. E agora vou fazer também aos outros, do maior ao mais pequeno. A cola é mesmo só no meio. Convém não espalhar mais para eles poderem ficar soltos, senão fica a arte muito presa. O último. Vou colocar agora aqui uma estrela e vou colocar outra em cima. E vai ficar assim. Espero que tenham gostado, porque eu adorei esta fofura. Se gostou, clique em gosto. Se não está inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. E partilhe com os amigos que ajudam o seu canal. Muito obrigada por ter assistido e até breve. Beijinhos!